Passar para Jeremy Morrell. Aí vem a bola outra vez para Gunano. Lacazette vai ser o remate. Tolisso! Que golo! A abrir a primeira parte e a abrir a segunda parte, o Lyon a faturar. E este é um remate espetacular de Tolisso. Empata duas bolas aqui no Parque do Olympique Lyonnais. Tolisso! Vamos ver de novo o lance, bom entendimento entre Lacazette e Tolisso. O remate deste colocadíssimo ainda tenta chegar o brasileiro Alisson Becker. Repare, ele...